Fala, pessoal! Tá começando mais um episódio do Tudo Talk. Eu sou o Álvaro Júnior. E eu sou o Lucas Anzolin. Lucas, tá aí? Fazendo o do quê? do outro lado da mesa hoje. Fugiu, eu tô gripado, serei tô doente. Será entrevistado hoje. Olha só! de luxo, mas, apresentador de luxo. Mas que responsa, hein? Jogou tudo nas minhas costas. Vou entrevistar hoje, hein? Vou te entrevistar. Gente, te entrevistei uma vez, tive a honra a de fazer trocou isso. Trocou um pouquinho, né? Que a maior parte do tempo, da primeira, ficou você me entrevistando. É, né? mas vamos fazer novamente, com muito prazer, aliás. É uma honra poder te entrevistar, porque você é uma pessoa... Você sabe que eu te admiro pra caralho, intelectualmente falando, pessoalmente falando, um grande amigo, um grande comunicador e um grande terapeuta. Então vai ser uma honra e um prazer. Vamos agradecer os nossos Bora, patrocinadores, primeiramente. Engenharia e construção. Então vai fala você hoje dos patrocinadores. Engenharia para você que quer ter aquela obra com paz. Vou colocar aqui, já que a gente vai falar de terapia, vamos tratar com o tema paz. Quer ter uma obra onde. A Valzinha com os seus funcionários vão cuidar do começo ao fim para não tirar dor de cabeça, é com eles. Obras industriais, obras residenciais, faz seus projetos, não tem rosco, hein? Entra lá em contato com a VC Engenharia e resolva seus problemas nessa área. Pensou em obra, pensou em VC Engenharia. E Corpac, uma das maiores produtoras de embalagem plástica desse Brasilzinho aqui. Pois hein? é, com certeza, a gente falou isso no programa anterior, que eu achei muito interessante. Com certeza você deve ter algum produto Dá a aí na sua casa e você nem sabe. Dá exemplo de novo para quem não assistiu ainda o programa anterior: cosmético, pote de sorvete, Xambu, shampoo, bebida, sabonete, bebida com aquela, aquela caipirinha esperta que você faz. Tampinha da Korupak. Pois é, gente. que é grande, não é pequena, não. <laughs> então, então, nosso, muito obrigado. Apoiadores. Então vamos começar agora é contigo, então. Agora é comigo, gente. É você que agora sempre é... faz essa parte, agora é eu que agora vou fazer. É com você. Gente, então o um entrevistado de hoje é uma pessoa muito desconhecida aqui no meio. <laughs> Lucas Anzolim, seja muito bem-vindo, terapeuta, o que mais? Terapeuta, palestrante, radialista, apresentador de podcast, um pouquinho de tudo, né? Faz um pouquinho de tudo. <laughs> e hoje vamos falar um pouquinho mais sobre as terapias, certo? Bora que é lá. o que mais o pessoal tá Vamos dizer, precisando hoje em dia, a gente vê uma grande. A gente entrevistou o Tadashi e eu achei interessante o que ele falou. A gente vive hoje uma pandemia mental. E qual que é o papel da terapia nessa pandemia mental que a gente está passando hoje em dia? Ah, sem sombra de dúvida, a terapia ela é fundamental, né? Essa palavra que você usou, né, pandemia, realmente na parte mental é o que acontece. Porém, que, infelizmente, hoje ainda é um tabu também. Né? As pessoas, na maior parte, quando pensam num tratamento psicológico ou terapêutico, ou têm um certo receio, ou acham que não é importante, ou ainda tem aquele estigma, né? Poxa, tá fazendo terapia, tá louco. E pelo contrário, a gente tá louco no dia a dia, né? A terapia ela entra para dar esse suporte para que nós consigamos superar traumas, dores, dificuldades, ou, caso já estejam superadas, a terapia também entra para auxiliar a gente a administrar o nosso dia a dia. Porque hoje em dia a gente tem um excesso de informação: trabalho, relacionamento, conta para pagar, projetos, ideias, viagem. E, por vezes, sozinha é difícil de você conseguir pôr uma ordem nas coisas. Então a terapia também pode ajudar nas coisas do dia a dia, não só em coisas passadas. Você diria que o mundo está como está porque as pessoas não estão fazendo terapia? É que seria muita pretensão da minha parte falar isso, né? Mas eu poderia dizer que o mundo está como está porque as pessoas não se cuidam. Isso de modo geral, não só na parte terapêutica emocional, mas as pessoas não se cuidam na parte da saúde física, da saúde emocional, da parte espiritual, da parte financeira. Então há um desleixo do ser humano com ele mesmo, que leva a sociedade a adoecer como um todo, né? Não seria só a terapia, mas também. É porque, como você disse, nós temos vários pilares vamos chamar de pilares. Cita aí, vamos lá. Tem a casinha do. Para dividir ficar mais Você fácil. Você sabe melhor né? do que eu, então. É, para dá para dividir em vários, mas para dividir fica mais fácil tem um pilar físico, saúde física. Claro que uma entrelaça na outra, mas vamos chamar de pilar físico, pilar emocional, pilar mental e pilar espiritual. Esses quatro pilares, se não for muito bem nutrido, alimentado, ele vai adoecer. Então quando por exemplo o físico adoece, os outros três vão começar a suprir o físico. Se os outros três também não estiver bem, aí já lascou tudo, porque você não vai ter de onde tirar forças para suprir aquela dificuldade que está acontecendo. Que isso também é um fator. Essa pessoa emocionalmente ela não está muito bem, está com um problema em casa, mas ela está com a saúde física ainda ok, ela consegue trabalhar, ela consegue viver a rotina dela, então ela não para para dar atenção para aquilo. Então a saúde física está suprindo emocional, não está resolvendo, ela está suprindo. Aí o que acontece às vezes, saúde física cai. Aí a pessoa fala opa, agora eu preciso parar e olhar e ver que a minha vida não está legal. Ela para e começa a olhar. Então são pilares básicos. O espiritual aqui entra naquilo que a pessoa crê, na sua fé, não precisa ser a religião especificamente, né? mas isso que transcende um pouco a, a vida corriqueira do dia a dia. Se a gente não nutrir esses pilares, a gente vai adoecer em uma dessas áreas. E você acha que a pessoa daí procura terapia quando já chega no limite? <laughs> ou não? Tem pessoas procurando terapia hoje sem estar com algum problema a ser trabalhado? Olha, ainda a maior parte busca terapia sim quando já passou do limite, não é nem quando está no limite, né? Passou do limite, não sabe mais o que fazer, já não sabe mais nem o que é o problema, porque já misturou tudo, virou aquela bola de neve, ela chega na frente do psicólogo, do terapeuta, resolve meu problema e, e fala, minha vida tá uma bagunça, eu não sei o que fazer, resolve meu problema entre aspas, tá? Então as pessoas ainda chegam assim. O que eu vejo um pouco, as gerações mais novas, né, de uns tempos para cá, eu comecei a atender bastante adolescente. Eles já têm uma mente mais aberta a procurar terapia é, nos primeiros indícios de que alguma coisa não tá legal. Então, de repente, já tem ali alguns sintomas que podem indicar uma ansiedade, uma depressão. É uma dificuldade em relacionamento. Eu percebo, vou chamar entre aspas aqui, com todo respeito, a molecada é já buscando mais, até com a facilidade da internet. Então elas veem os blogueiros, vê os influencers, vê os artistas falando sobre. Então elas começam a buscar. E aí, óbvio, vão convencer os pais, os pais vão buscar. E você, como terapeuta, você realmente vê que essa nova, vamos chamar de nova geração, porque a gente não é uma nova geração, né? A gente já passou um pouquinho do, do ponto. É uma geração realmente que está mais ansiosa e, se sim, por quê? Com certeza, acho que um dos desafios dessa nova geração é lidar, assim com a ansiedade e todos os transtornos emocionais. Um dos porquês é o excesso de informação. Então, a juventude hoje, ela é bombardeada a todo instante de informação, boas e ruins. Instagram, Facebook, TikTok, Twitter, que não é mais Twitter, né? Agora é X. É X. Não sei se fala X é, ou X, sei lá. Na escola, assim, é muitas coisas... A rotina da maior parte dos adolescentes de uma classe média, nem muito alta, nem muito baixa, mas essa classe nossa aqui, ela é uma rotina muito ocupada. Então, você tem, às vezes, uma criança com baixa idade que vai para a escola, faz balé, faz música, joga futebol, joga não sei o que lá, faz curso de inglês, curso de espanhol, curso não sei o que lá, curso profissionalizante, ela só não tem tempo para viver a vida dela, né? Então, ela vai se. É, ela vai tomando responsabilidades adultas, às vezes, com uma baixa idade. Isso é um problema. Você citou a questão da, do, do bombardeamento que a gente tem hoje de informação. Uhum. Vamos levar para o caso dos adolescentes ou para quem tem o, o emocional um pouco mais abalado, um pouco mais fraco. Você acha que a rede social gera um ambiente nocivo de competição ou às vezes de irrealidade? Uhum. A rede social ela é um mar aberto para tudo. Então, assim, os adolescentes e os adultos, inclusive, hoje, olham para a rede social como uma vida. E essa vida ela vai ser comparada com outras vidas. E aí sim, o que vai entrar em parâmetro de comparação? Curtidas, compartilhamentos. Puxa, o meu amiguinho está lá na praia. Puxa, o outro tá agora naquele restaurante. Nossa, aquele outro está fazendo isso. E eu tô vivendo o quê? Minha vidinha ruim. Isso gera sim ansiedade. Além disso, da comparação, tem um problema a rede social, a velocidade da informação. Então a gente vê, por exemplo, na rede social que lá do outro lado do mundo aconteceu um problema que teoricamente nem vai nos afetar agora. Ou talvez nem nunca nos afete. Mas aquilo já está na minha rede social, como uma foto e um vídeo. Aí eu começo a ficar com medo daquilo, porque essa informação vai ficar na minha cabeça. E aí a rede social entende que eu consumi aquele produto, ela me mostra mais, mais daquele produto, daquele, produto daquele conteúdo. E aí aquilo começa a me bombardear e a pessoa vai começando a entrar naquele estado de crise. Ela fala, meu Deus, vai acabar o mundo. Isso é um pouco dos mais velhos também, não é só da juventude não. A gente viu nessas épocas aí mais difíceis de doenças e de política o quanto as pessoas ficaram envolvidas nisso achando que o mundo era só aquilo. E fica mesmo, e adoece, gente. A rede social ela é muito boa e é fantástica, mas se não tiver um cuidado, ela adoece sim. Vamos falar dos seus pacientes. Qual a maior incidência? Você trata mais quais tipos de caso? O que, que é mais incidente? Olha, tirando esses que chegam fora do, já dos seus limites, que eles nem sabem o que é direito, né? A maior parte ainda das pessoas que chegam, elas chegam com questões derivadas de problemas nos seus relacionamentos seja relacionamentos familiares ou relacionamento afetivo de casal e demandas relacionadas a trabalho, tá? A juventude os adolescentes quando eles chegam, pela quantidade de informação, às vezes isso também é um problema. Elas já chegam com o diagnóstico pronto sem ter ido no médico, né? Então hoje é muito comum o adolescente chegar e falar: Eu tenho transtorno de ansiedade, eu tenho depressão, eu tenho borderline, eu tenho é, enfim, todos esses nomes bonitinhos aí e que fala. Tem. ainda como se fosse um orgulho. Isso, Parece que hoje é um orgulho é, falar, então, assim, né? Então tem é o lado ruim, ruim o da, da rede social. Mas assim, a maior parte dos atendimentos são questões relacionadas à família, relacionamento e trabalho. E aí entra nessas queixas principais, que é onde a pessoa chega, aí sim, na, na minha frente, ela fala: Olha, Lucas, eu tô com ansiedade. Eu tô com depressão. Eu, como terapeuta, não posso é, falar que ela está. Eu posso sugerir que ela vá a um médico e, realmente, se ela tiver, ela traz o diagnóstico e eu trato em cima do que o médico é, passou. Mas ainda assim, para mim que tem o olhar terapêutico, a questão da ansiedade, depressão ou qualquer um desses nomes. É apenas o sintoma do negócio. Então, aí eu vou começar a entender aonde é que está o problema. E quando a gente vai entender onde está o problema, vai cair nessas áreas. Provavelmente está com uma situação X em casa, passou por um trauma no passado, teve um reforço é, de um comportamento nocivo há algum tempo, que aquilo foi piorando, está com um problema no trabalho. Então, aí a gente chega no ponto, aí você vê, a ansiedade ela vai desmoronando, porque eu estou trabalhando exatamente onde está o problema. E qual é o tipo de abordagem que você usa? Porque a gente via muito antes nos filmes, nas séries. Aquela coisa que a pessoa vai tá no terapeuta. Não, que o pessoal a pessoa vai no terapeuta, deita lá no divã e vomita e o terapeuta fica lá anotando, sim. só anotando, anotando. que eu acho isso uma idiotice. Na verdade sim, é uma abordagem, é. Né? A psicanálise, a análise, né, como era chamado antigamente, era uma abordagem que funcionou durante muito tempo. Uma boa análise durava às vezes 10 anos. Há um perfil que sim, você ia ficar sentadinho no divã, nem com um contato visual para o seu terapeuta ou psicólogo, é, falando. Vomitando. Isso é importante em alguns casos, mesmo na terapia que eu pratico, porque tem momentos específicos na minha abordagem, que eu já explico um pouquinho, que o, que o próprio cliente ele precisa falar para que ele próprio se ouça e ache as próprias soluções. Então isso do falar ele é importante, porque quando você põe para fora, quando você vomita, você começa a ouvir o que você está falando sobre aquela situação. Então você já tirou da sua cabeça, esvaziou o copo e isso fica mais fácil achar é, possíveis soluções para aquela situação. É muito comum, gente. A pessoa fala pra mim uma, um problema, aí na hora que ela se ouve ela fala, mas nem era nossa, agora eu me ouvindo nem é tão ruim assim. Mas então... Você não tinha pensado dessa forma? Falar sozinho é bom, então. Não é sinal de loucura, é sinal de, de, de sanidade? Pode ser. Tudo é cada caso. Mas, assim, algumas pessoas que têm essa necessidade de se expressar e não sabem como, um dos exercícios que eu sugiro para ela é... Escreva, se for a sua afinidade maior, desenhe se for sua afinidade maior, ou fale sozinho se for sua afinidade maior e não tiver com quem conversar. Eu falo, grava áudio para você mesmo, ou se for preciso, eu falo, me manda áudio no WhatsApp, pelo menos para pôr para fora, ou fale sozinho para você se ouvir. Cada um funciona de um jeito, a gente prefere escrever, desenhar ou falar, mas pode ser uma medida terapêutica, óbvio, dentro de um contexto terapêutico, não adianta só ficar falando sozinho em casa se não tiver essa abordagem. tá? Você fala sozinho? às vezes, às vezes eu falo assim. Eu falo, falo sim. bastante, sozinho. Principalmente quando eu preciso organizar os pensamentos. Né? Uhum. Isso ajuda bastante. Então assim, essa linha terapêutica que você falou, ela existe até hoje, ela é muito funcional. O grande segredo da terapia é existem diversas linhas terapêuticas e o profissional ele precisa ter um cuidado de entender que talvez a linha terapêutica dele não seja tão eficiente para o Álvaro e aí ele vai precisar de uma outra linha terapêutica. Se eu ofereço, eu vou conseguir me ajustar. Se eu não ofereço, um bom trabalho de um terapeuta é falar o quê? Olha, eu sugiro que você procure uma outra linha psicológica, uma outra linha terapêutica para o seu tratamento. Porque senão aí realmente só começa a encher linguiça e não resolve nada. Aí é perca de tempo. Então, as estratégias terapêuticas têm ser alinhadas ao perfil do cliente que está ali. Então, hoje, os terapeutas, acredito, dos que eu conheço, pelo menos, até os psicólogos, tem tentado humanizar mais o processo. Apesar de parecer é, contraditório falar isso, porque já deveria ser humanizado, mas sim, humanizar. Então, quem está na minha frente, qual a melhor abordagem para ele? É tipo bater o santo ou não? Podemos falar no, no chulo, <laughs> bater o santo? Porque. Assim. Eu, eu posso falar do meu particular. Funciona eu já... também o bater o santo, é. porque o bater o santo na linguagem terapêutica é onde a gente estabelece confiança entre cliente e terapeuta. Eu já tentei né? diversos. Então, isso também ajuda muito. E hoje eu, eu consegui isso. Então, assim, eu. eu... Passei por alguns terapeutas, acho que foram três, e agora eu tô na quarta. E essa sim tá funcionando. Isso. Essa eu tô gostando. Então acho que demora também para ter esse entrosamento, talvez? É a construção da confiança. Mas vamos pensar também, vou defender os terapeutas, né? Talvez se você não tivesse passado por esses outros três, hoje você não tivesse se identificado com essa quarta pessoa. Pode ser que eles ajudaram lá atrás a amaciar um pouquinho a carne, para que hoje você estivesse também mais disponível e aberto a essa profissional. Então não dá para falar sem saber. Mas sim, a questão da confiança é importantíssima. No meu trabalho tem essa parte da terapia, que aí eu acabo trazendo mais essa visão sistêmica dentro do atendimento, né, que é a psicoterapia com a visão sistêmica. Então. Eu vou construindo essa confiança com o cliente com o passar das sessões. A gente precisa ter esse tempo. Tem gente que é mais rápido, tem gente que demora mais. E tem gente que não vai chegar nesse nível de confiança, que ela vai buscar um outro profissional. Tudo depende de vários fatores. No caso da constelação familiar, né, como você já participou lá, esse ganho de confiança ele tem que ser muito instantâneo e rápido para que a pessoa se sinta confortável a participar de um processo terapêutico que não é fácil. Então o profissional ele precisa entender isso também e o cliente precisa sentir a vontade. É que nem médico, nutricionista, é qualquer profissional você precisa ter uma certa empatia por é, aquela pessoa. Eu, eu acho que primeiro a gente tem que explicar para o pessoal o que, que é constelação familiar, que inclusive já esteve em série da, da Netflix, que parece que foi quando uma nova mulher explodiu, né? Não sei se explodiu, é, deu um sei boom lá. A, a série uma nova mulher, uma série, uma série turca, né? Ela não fala especificamente de constelação familiar, não é esse nomezinho que ela usa mas o que é feito ali é muito parecido. Né? Eu falo que o que a série trouxe de ganho para a constelação familiar é aquela, pois, imagem no que a gente faz na terapia que fica no subentendido. Então né? explica aí pro pessoal o que é a constelação familiar, para que ela serve, em que casos deve se procurar. Para ficar bem facinho, gente, como eu costumo explicar, a constelação familiar, em primeiro lugar, é uma terapia. Precisamos começar por isso. Poxa, Lucas, mas isso eu já sei. Você pode saber, mas muita gente não sabe. É o que eu falo, a internet hoje em dia confunde mais do que ajuda. Então, primeiro precisamos localizar onde estamos. Constelação familiar, terapia. Uh, inclusive, o SUS a reconhece nas práticas integrativas complementares, né? Temos lá, se não me engano, umas 29, a constelação familiar é uma delas. Então, terapia. Já tiramos várias coisas do redor da constelação Porque tem, familiar. Existe hoje uma rixa entre os psicólogos e que, que, que gostam ou não gostam da constelação? Existe hoje isso? Não uma rixa, mas um preconceito, não sei, alguma coisa o do que tipo. O existe são pessoas que gostam ou não gostam. né? Não dá para colocar a classe dos psicólogos. Apesar que, algum tempo atrás, teve um leve movimento do conselho tentar fazer alguma coisa de constelação ser só por psicólogos. Mas ainda assim é uma questão mais de pessoa. Tem psicólogos que me indicam para fazer a constelação familiar com seus clientes. Tem vários. E tem psicólogos que não gostam da, da abordagem da constelação familiar. Então, a pessoa que gosta ou não gosta, tá? Não tem muito a ver exatamente com a psicologia enquanto classe. E na sua visão, eu sei que a gente estava falando, eu vou embaralhando não, todos os assuntos. <laughs> e na sua visão, todo mundo está preparado para fazer uma constelação familiar ou não, ou não são todos que estão emocionalmente preparados para ver o que a constelação vai mostrar? Essa é uma boa pergunta porque muita gente também traz esse medo, tá? Uma constelação familiar aplicada por um bom profissional ela não vai trazer nada além daquilo que a pessoa consiga trabalhar, né? Esse é um outro erro que as pessoas falam. Puxa, eu vou na constelação familiar, eu vou descobrir alguma coisa da minha vida. Eu vou na constelação familiar, eu vou ver que eu tinha um problema que eu não sabia. Desculpa, gente, isso é mito. E constelador que se predispõe a fazer isso corre muitos riscos, porque a abordagem emocional ela é muito interpretativa. Então, você pode gerar na pessoa às vezes um prejuízo emocional devido ao que você fala para ela, tá Então a má conduta profissional pode ocasionar isso que você está falando. A dinâmica em si da constelação familiar ela não traz esse risco primeiramente porque? como que a gente está trabalhando ali são questões emocionais nossas próprias, né? no caso cliente, principalmente aquelas que estão no nosso inconsciente, o nosso inconsciente ele já guardou aquela informação lá porque ele quer nos proteger. Então, na hora da terapia, ele não quer estragar com tudo. Ele vai trazer na dosagem exata para que o todo se preserve. Esse todo só não vai se preservar se o profissional que tiver conduzido aquilo quiser pisar no acelerador, for curioso ou não tiver uma conduta ética. Do mais, o própria mente da pessoa protege ela no processo terapêutico. Então, para mim, isso é um grande mito ou uma má conduta dos profissionais. Não tem essa história. Ah, eu não estou preparado para a constelação. Não, talvez naquele momento você não queira ou não precise dessa abordagem terapêutica. Mas não por isso. Ah, eu vou lá e vai ver e vai. Não, gente, não é por aí que rola. Tem gente que faz muita besteira. Tem Dá motivo para os outros profissionais nos criticarem. Dá, mas de novo eu volto. São pessoas maçãs podres em errada, qualquer lugar. Tá? Né? Mas a abordagem terapêutica é isso. Tanto no tete a tete quanto na constelação, o processo ali ele é lento. Ou ele é exatamente na medida? Porque isso que eu falei, o nosso próprio sistema quer preservar a gente. Tanto que quando teve um trauma na sua vida, o que, que ele fez? Ele guardou. Se ele guardou lá, é porque aquilo nos machucou demais. Então, na hora que eu vou tratar isso na terapia, ele não quer jogar isso na tua cara de uma vez e falar, tá, e aí? Mas então explica aí pro pessoal <laughs> o, que, o que, que é. Voltando à <laughs> pergunta inicial que eu te atropelei, então, o que, que, que é? Então, vamos lá. Constelação familiar é uma terapia, já falamos sobre, que serve para tratar várias questões, não só questões familiares, tá? Mas ela nasce dentro deste contexto. Mas você pode tratar questões de desequilíbrio, sim, nas suas relações familiares, relacionamento, trabalho. Ela auxilia a tratar questões físicas como complemento. Ela ajuda em casos de dúvida, como muita gente pergunta, ah, eu tô com dúvida em alguma área da minha vida, ajuda, sim. Não a te trazer a resposta exata do que você vai fazer. Constelação não é oráculo, mas ela te ajuda como a tratar. O peso emocional envolvido naquela situação para que você consiga decidir de uma forma mais clara o que precisa ser feito. A terapia sempre faz isso, principalmente a constelação. Então ela consegue atingir as mais diversas áreas da vida de maneira mais focal. Tá? Então, diferente da psicoterapia, que você faz um atendimento continuado, a constelação trabalha na dinâmica focal. Então, eu quero trabalhar esta questão. Às vezes a pessoa não sabe, aí eu ajudo, ela entendeu alguma coisa, ou enfim, mas a abordagem dela ela é mais focada, não precisa ter uma necessidade de repetição. Você diria que ela é rápida? Uma terapia rápida? Não é que ela é rápida, ela é focada. Então, nós vamos tratar uma situação em uma sessão, mas eu não posso falar que isso vai te trazer uma solução rápida, porque talvez você precise fazer terapia para complementar isso. Pode ser que em uma sessão de constelação você consiga resolver aquela situação. Vai depender do seu quadro emocional, do que aquilo já está enraizado dentro de você, tá? Outra diferença da constelação, para facilitar, é a dinâmica representativa. Então facilita no processo terapêutico porque eu tenho uma questão interna e aí na minha cabeça está tudo misturado. Às vezes eu tenho dificuldade para falar. Então vamos representar isso. Ó, esse aqui é papai, esse aqui é mamãe. Mas isso pode ser feito por meio de objetos aqui ou é pessoas. Filhinho, certo? Objeto ou pessoas, tanto faz. Só de pôr para fora e ver de fora, isso já é um grande ganho, porque torna algo mais palpável dentro do processo da terapia. E não é uma inovação da constelação. Existem outras abordagens terapêuticas também. Fale sobre os pilares um pouco da constelação familiar, que isso eu acho muito uhum. legal e muito importante tá. da gente abordar. A constelação se baseia no pensamento sistêmico, do qual Bert Hellinger chamou de Ordens do Amor. Ordens do Amor é o pensamento sistêmico aplicado na nossa realidade do dia a dia. Então ele dividiu em três pilares: hierarquia, pertencimento e equilíbrio de troca. Hierarquia nos fala de ordem. Qual é o nosso lugar no nosso sistema familiar? Qual é o nosso lugar dentro do nosso sistema empresarial? Qual é o nosso lugar perante as pessoas à minha volta? Sem ordem, as coisas ficam bagunçadas. Dentro da nossa família, a ordem precisa ser respeitada, daqueles que vieram antes para que vieram depois. Se hoje eu estou aqui conversando com você, eu só estou porque um dia lá atrás, há 31 anos atrás, meu pai e minha mãe tiveram eu. Então, eles me deram a vida. E antes deles, os meus avós, meus bisavós. Então eu recebo a vida de todos eles. E a vida não é só a genética aqui que a gente está falando. A gente está falando de crenças, valores, costumes, hábitos, medos, facilidades. Tudo vem no combo do pacote. Então eu preciso considerar isso para pegar isso e fazer algo de bom e para a vida. Relacionamento de casal só que não tem essa hierarquia, porque ambos se equivalem, né? não tem o que chegou primeiro ou não. E aí, eu consigo estabelecer essa ordem. Também, irmão mais velho, irmão mais novo... Para facilitar, é aquele que chegou primeiro. Então, o que chegou primeiro passa para o que chegou depois. E aí, eu consigo receber e seguir adiante. Quebrei essa ordem, o que acontece? Esse fluxo de vida, esse fluxo de, de comportamento que a gente deveria ter de forma saudável, ele se corrompe ali. Você é pode já dar um impreviso. exemplo de quebra de hierarquia para um ficar bem claro para o pessoal? O que acontece, gente? Casal, papai e mamãe separou. Papai foi morar longe... O filhinho assume o lugar do papai. Gerou um buraco naquele sistema. Então o casal separou, o pai foi embora, gerou um buraco aqui. O filho vem, assume esse papel de pai ou de marido da mãe. Naquele momento isso acontece porque aquele sistema precisa ser preservado. Então gerou uma falta, alguém precisa suprir. Porém, vai passando o tempo, o ideal é voltar para o lugar de filho. O que acontece? A gente não volta, então a gente fica casado com a mamãe. Vai refletir aonde isso? Relacionamento amoroso, relacionamento amoroso, trabalho e outra área qualquer, porque uma parte nossa que deveria estar tá vivendo a vida não está, ela está vivendo a vida de um outro personagem e a gente não nasceu para isso. Então quem vai suprir agora a gente aqui? Ninguém. Então isso bagunça tudo, gera literalmente um nó. Essa é um dos casos mais clássicos. Mas às vezes acontece também dos filhos assumir o lugar de pai dos pais, dá um nó completo. Então cada um precisa ter o seu papelzinho, mas esse é um dos casos que mais é, acontece, né? Pertencimento. O pertencimento, ele é muito importante, porque além de olhar para as histórias, é, além de olhar para as pessoas que fazem parte da nossa vida, a gente começa a olhar para as histórias. E é importante entender que tudo o que aconteceu e todas essas pessoas foram importantes para que hoje a gente fosse quem a gente é. Então, se eu olhar para trás e ver que tudo o que aconteceu comigo me formou em quem eu sou, eu não posso jogar fora. Porque se eu jogar fora a dor, eu estou jogando fora também aspectos positivos. Então quando eu excluo algo da minha vida ou alguma pessoa, eu estou tirando praticamente uma parte de mim mesmo e pondo para fora. Isso gera automaticamente um esvaziamento. E literalmente às vezes as pessoas falam: "Sinto um vazio. Busco, busco algo e não acho o que é." Então geralmente são essas coisinhas que ficaram para trás, que podem ter sido conscientes ou inconscientes. Então o trauma da sua infância foi inconsciente, que a sua cabeça pegou aquilo e falou: "Não, depois você cuida disso que agora não dá." Mas aquilo ficou lá faltando. Então a constelação quer fazer o quê? Assim como a terapia? Trazer de volta essas partezinhas nossas, que ficaram presas ao passar do tempo, para dar mais força para a gente seguir a nossa vida. O grande erro e equívoco das pessoas aqui é, que eu já vi muita gente falar besteira, <laughs> é. Ah, a constelação fala que você tem que conviver com a pessoa que te fez mal. constelação fala que você tem que viver com a. olhar para a dor que você já tinha deixado no passado. Gente, ninguém precisa ser masoquista. E terapeuta não quer pôr você em situação de risco. Então, se alguém te agrediu, tentou te matar ou não te respeita, cada um no seu lugar. Porém, você precisa seguir a sua vida, independente do que tenha acontecido. É isso que a gente quer fazer. É te desvincular daquilo, é ressignificar o que aconteceu para você seguir a sua vida. Ressignificar, eu acho e essa não palavra viver maravilhosa. viver com a pessoa que te fez mal. Isso já é burrice da nossa parte. Uhum. Então, é equívoco que as pessoas colocam. E uma outra coisinha só do pertencimento é. Nós temos instintamente um desejo de pertencer. Hoje em dia a gente chama ser amado, ser aceito. Desde que o bebezinho saiu lá da mamãe, ele já está buscando acolhimento, está buscando pertencer. E é uma das coisas que mais a gente faz na vida e talvez vai morrer tentando ainda. Isso é muito claro em trabalho, em qualquer lugar. Quando você entra num ambiente, você já começa a olhar quem tem mais afinidade. Ou oh, esse aqui eu acho que eu consigo puxar um assunto. Oh, isso, me, me afinizei mais com esse. Porque a gente precisa disso, né? Lá na nossa ancestralidade era ficar vivo mais tempo, porque eu tava no meu grupo, tava protegido. Hoje em dia é mais essa parte emocional. Então, quando eu tenho essa inclusão e me sinto pertencente a um grupo, eu me fortaleço. Então, isso dá mais energia também para viver minha vida. E por fim, o terceiro, que é o equilíbrio de troca, é casal mesmo, né? O casal, como não tem hierarquia, ele vai se basear nessa troca. Não só, né? Mas principalmente. Então, é tudo que eu faço pro outro, tudo que o outro faz por mim, não precisa ser na mesma moeda. Então. Não preciso dar uma caneca pro Álvaro, ele me dá uma caneca. caiu o microfone. Eu posso fazer, por exemplo, como a gente faz no podcast. Eu, que nem eu fiz hoje, lá emiti uma nota fiscal, ele foi lá e faz o um acordo com o cliente. Ele faz a arte do podcast ou coloca o podcast no YouTube. Então, cada um faz uma coisa para ficar em equilíbrio. Então, vale para casal, vale para amizades e para relações profissionais. No caso do casal, tem alguns agravantes a mais. que Então, é o equilíbrio de troca, numa eterna manutenção. Famílias de origem, que são ingredientes perfeitos ou para dar certo ou para dar errado. Então, as crenças, valores e tudo que foi vivido nas famílias de origem, ou até a influência, tipo, ah, eu estou aqui casado, mas minha família de origem vive dando pitaco na minha relação. Então, isso pode ser um problema. É, então, essas duas partes são principais. Tem outras, mas aí é a questão do dia a dia, né, a parte sexual, a parte das individualidades que precisam ser preservadas também. Enfim, mais esses três pilares: hierarquia, pertencimento e clube de troca. E os grandes problemas nos relacionamentos amorosos. Está devido a isso, então? Um sempre dá mais do que o outro? Você enxerga dessa maneira? Pode se dizer isso, sim ou não? De certa forma, em, é, dependendo do problema, quer dizer, independente do problema, vai cair nisso em algum momento. Vai cair nisso, porque é difícil administrar o dar e o receber, é difícil chegar numa conta meio que equilibrada. Então a gente tenta, mas uma boa parte das pessoas tem perfis ou o perfil de fazer mais, ou um perfil de fazer menos. Aí imagina que uma pessoa que tem um perfil de fazer mais, ela vai ter uma tendência a encontrar pessoas com perfil de fazer menos. E aí dá um encaixe perfeito. No começo é legal, no começo aquilo encaixa, né? Só que com o passar do tempo, a relação afetiva, ela se desconfigura, então vai ficar uma relação paternal, uma relação maternal, e não uma relação homem-mulher, homem com -mulher, homem, -mulher, mulher mulher, não importa. Mas assim, não vai ter uma igualdade ali. O que faz mais perante a sociedade, às vezes acaba sendo o bonzinho. Né? Nossa, ele faz tudo por mim, gente. Me dá flores, me leva para jantar, me deu um celular novo, comprou roupa. É o marido perfeito, é a esposa perfeita. Só que às vezes a gente comete um, um errozinho ali, que é não dar espaço para outro. A gente não está nem preocupado com o outro. A gente tá fazendo muitas, muito mais às vezes por nós do que pelo outro. E a gente vê muito casamento acabar exatamente por Sim, isso. A gente Porra, mas ele outro... fazia tudo por é. A gente nossa, não ela deixou. deixa o outro retribuir eu faço para você. O ideal é deixar que você faça algo por mim, porém do seu jeito. E aí que é o perigo, porque eu não quero que você faça do seu jeito. Ou eu não quero nem que você faça, não, nem retribua para mim, porque eu sou bonzinho. Isso para pessoas que não têm caráter, tá? Que não é o nosso caso aqui. A maior parte é por questões de adoecimento de não perceber isso. Mas para quem não tem caráter usa isso estrategicamente para controlar as pessoas. Porque se eu faço algo por você, você fica em dívida comigo. Isso inconsciente, né? Até mesmo quando você vai numa tem loja e você ganha que... um brinde, Nossa. já era. Você vai ter que levar alguma coisa da loja. Mas tem gente que faz isso com o mau caratismo. É onde a gente entra em relacionamentos abusivos com pessoas que são realmente abusadoras. Elas fazem isso para manter as pessoas próximas. Olha, eu tô te dando isso aqui. Mas aí você sempre vai estar me devendo. E aí, se você retribuir e for na mesma medida, eu não quero. Não, não, não precisa não. Porque você está sempre me devendo um favorzinho, entendeu? Ai, Deus que me livre desses manipuladores <laughs> loucos aí. tá cheio, né? Acontece, tá infelizmente. Está cheio. E para você, os opostos se atraem ou os opostos se destroem? <laughs> Olha, para relacionamento, não sei se os opostos se atraem. Não. Eu acho que no fundo, no fundo, sempre tem afinidades. Você pode ter características que se complementam. Mas em algum ponto você vai ter uma essência que bate, você vai ter uma afinidade muito maior. Então eu prefiro acreditar que os semelhantes é que se atraem e se manifestam em características diferentes. Né? Eu acho que essa questão dos opostos se atraem veio pelo muito do, do Yin Yang, né? Mas a gente vai entrar para um, um outro aspecto que é, melhor mas, a gente não abordar, senão vai por isso ficar que eu muito falei, profundo. São complementos Sim. e não oposições, É que vai ficar muito complexo. Né? Mas vamos lá, Lu, voltando então para a sua área de atuação. Que você, além de todas essas terapias que você faz, além de todos esses trabalhos, você também dá cursos para quem tanto para quem quer se profissionalizar nessa área, certo? Ser um constelador. E também esses cursos servem para um autotratamento, digamos assim. Sem dúvida. Me né? explica, então, sobre os cursos que você dá e o que ele vai ajudar para as pessoas. Um curso de formação em constelação familiar, ele vai ensinar sim a pessoa a fazer a constelação. Então, a abordagem do meu curso estimula do primeiro momento ao último momento a experiência prática do processo. né? É, Isso é feito de forma presencial? De forma presencial. Porque eu penso assim: não dá para ensinar a pessoa a dirigir se ela não entrar dentro <laughs> do carro. É meio difícil. Fica difícil. Se então, tiver um Tesla, acho que consegue. Na constelação, precisa ter essa parte prática. A segunda parte importante do curso presencial, que você falou referente a um autotratamento, é. Enquanto nós fazemos essa prática para a pessoa adquirir a expertise em fazer a constelação com alguém, ela está se tratando. Porque isso é um fator fundamental para o terapeuta. Se ele não se aprofundar dentro de si mesmo, como ele vai conseguir se aprofundar dentro de uma outra pessoa? Eu dou sempre esse exemplo no curso para as pessoas. Imagina você vai atender alguém e de repente essa pessoa começa a chorar na sua frente. O que, que você faz? Se você nunca passou por um processo terapêutico e você nunca chorou. Aquilo vira um monstro na sua frente. Você fala: Meu Deus, o que, que eu fiz? <laughs> Não sei o que está que acontecendo. Então, se você já passou, se você já se aprofundou, você sabe que aquilo é natural do processo e vai saber conduzir. Então, o curso ele é um auto-tratamento nesse sentido, que faz com que as pessoas que queiram realizar o curso nem sempre queiram ser consteladoras, mas queiram passar pelo processo e realmente se curar, olhar para os seus traumas, enfim. E só essa parte do pensamento sistêmico, quando ela aplica no dia a dia, meu, isso traz muitos ganhos, né? isso é fantástico. Esse é um dos cursos que você dá. Qual, quais outros você de dá de constelação familiar, atualmente. Estou dando curso de xamanismo arquetípico, que fala sobre arquétipos. É, antes eu dava cursos de floral, de cromoterapia. Esses eu acabei deixando um pouquinho mais de lado, o próprio dos animais de poder, né? que a gente conversou. É, mas o foco mais agora está no da constelação e o do xamanismo. Que eu é o acho atual. que a gente pode marcar um outro programa, com a sua autorização, a gente falar, entrar um pouco no, no campo do xamanismo, que eu acho que é muito interessante também. Não só o curso que você dá, mas o xamanismo ensina os aspectos que, que eu já sei, porque eu já sou enfiado aí no meio, gente. Para o dia a dia, para o cotidiano da pessoa. Isso eu acho que é, que é fundamental. Ter pelo menos uma noção. Você topa? Bora lá. Beleza, então. Dá para fazer uma série aqui. Porque hoje, aqui, hoje, hoje já está estourado o tempo, né, diretor? O <laughs> diretor não quer colocar cara aqui, não quer falar nada, não. <laughs> então é isso, Lu. Acabou as perguntas? Quer deixar mais alguma consideração final? Quer falar? Aproveita. Olha, enquanto o terapeuta, até né, tá voltando no comecinho da, da nossa... Conversa, né? Eu sempre falo isso até no programa aqui da, da rádio, né? Eu falo, não espere para buscar ajuda. Não espere. Tá incomodando, tá doendo, tem uma situação que não tá legal, vai atrás, porque quanto mais tempo você demora para buscar ajuda para o seu sofrimento, mais esse sofrimento aumenta. E na parte emocional, com o sofrimento aumentado, ele vai afetar todas as áreas da sua vida. E hoje em dia o acesso está muito mais fácil. Então assim, não sofra sozinho, não sofra sozinho. Não tá legal, busque ajuda. Seja ajuda médica, ajuda terapêutica, mas comece por algum lugar. Depois o profissional te indica, olha, é pra cá, é pra lá, mas não fica sofrendo sozinha, tá? É, as pessoas próximas ajudam muito? Ajudam. Mas elas não têm a bagagem técnica para poder auxiliar, né? Até me perguntaram esses dias, qual a diferença de eu conversar com meu amigo e com um terapeuta? O amigo, ele vai te ajudar até determinado ponto. Mas na hora que vier uma bucha grande ali, o que, que esse amigo vai fazer? O máximo que ele vai poder fazer é te ouvir, que é muito bom ou ele vai te dar um palpite, que pode ser bom, mas fora de um contexto terapêutico também pode ser perigoso. Então, o profissional da área, ele está dentro de um contexto a ser trabalhado seguro e especializado para te ajudar realmente a curar suas dores, porque é possível, hoje em dia não precisa mais ficar sofrendo. Então, o que eu falo para as pessoas sempre é, não fique sofrendo por muito tempo, porque aquilo te consome tanto que a vida fica muito ruim. Nosso diretor falou das redes sociais, né? Pra lembrar, minhas redes sociais é meu nome, gente. Lucas Anzolim. Mas fala que tem o underline, pra ficar bem claro. Lucas Anzolim. Olha que é chique. Anzolin Anzolim com N de navio. N de navio. Seja Fim, claro, né? Lucas, pras Lucas as pessoas, Anzolin. senão vão, vão seguir a pessoa ah, errada. Vai, poxa. Eu só tenho eu, eu só tenho eu, gente. Sou o único. <laughs> especial. Esse capricorniano, eu não vou falar nada. <laughs> Lu, muito obrigado eu pela verdadeira aula que você deu aí pra mim, pras pessoas que assistiram. Espero que tenha servido. Alguma coisinha com certeza tocou lá dentro, como tocou aqui, como sempre toca. Então, muito obrigado pelo bate-papo. Agradeço. Agradeço aos patrocinadores. Novamente agradecer então o VC Engenharia e a Corpac por apoiarem né, o nosso programa. Sem eles não estaríamos aqui. E agora as nossas redes sociais, Tudo Talk Podcast, já que é para falar certinho, arroba TudoTalk Podcast, arroba Jornal de Jundiaí. aí. E no YouTube, dá aquela forcinha, se inscreva no canal. É isso aí, gente. Até semana que vem. Beijos! Beijo.